Mais uma vez Nietzsche para vocês. Gelo. Nesse texto eu aprendo que os alemães no passado acreditavam que o gelo era bom para digestão. Será que a medicina confirma esta tese, esta teoria, esta ideia? Título do texto: Gelo. Sim, às vezes faço gelo. Gelo é útil para digestão. Tivessem vocês muito a digerir, como gostariam de meu gelo? E fim de texto. Pense nisso. Tire sua conclusão. Tchau, tchau.